temos reposição desse modelo de macacão que vocês tanto pediram, meninas. Conseguimos trazer para vocês cores lisas e com a alcinha mais grossa que vocês pediram, tá? Esse modelo serve do P ao extra G. Eu vou publicar a foto da nossa cliente usando o tamanho extra G para vocês verem que lindo que fica. E eu vou mostrar as cores para vocês. Olhem que graça. Temos no preto, ele vem com cintinho, tá? Temos com cintinho e sem. No azul marinho. Temos estampado também. Olha que modelo lindo estampado. Olha esse fundo, que coisa mais linda. Ele custa só R$ 79,99. Preço muito bom de reposição, tá? No passado tava R$ 89,00. Conseguimos trazer por R$ 79,00 para vocês. Tá maravilhoso. Estamos esperando vocês. Ele é muito fresquinho e lindo.